filhos se sentava na mesa do pai, degustava do melhor banquete na mesa do seu pai, viviam as ondas de conforto. Aleluia! E a Bíblia diz que agora no versículo de número 12, o filho mais moço chama a atenção do seu pai e vai perder a parte do bem que pertence a ele. O texto me traz a ideia que ele não quer viver uma vida tensa entre quatro paredes, mas o texto me traz a ideia que aquele jovem quer viver uma aventura da sua juventude. É esse texto que me revela sobre o filho mais moço pedindo a parte do bem que lhe pertence. É o mesmo texto que me revela no versículo de número 13, que não é o filho mais moço, mas que é o filho mais novo, que vai ajuntar tudo e vai partir para um país distante. E o que vai acontecer? Ali ele vai desperdiçar a sua fazenda, aleluia, com a maior facilidade, aleluia, que ele tem. O texto me traz a ideia que é o imaturo, que é o sem discernimento, que é o sem sabedoria, que vai juntar tudo que tem para sair da casa do seu pai. O texto me traz a ideia que um pouco na língua, de quem não tem um pouco na língua, de quem tem sabedoria, se torna muito, mas é muito na mão de quem não tem sabedoria, se torna um mata. A pior decisão que aquele jovem pode tomar foi de sair da casa do seu pai. O que é que acontece, pregador? Quando o filho sai da casa do seu pai, ele desonra o seu pai, ele rejeita a presença do seu pai, ele abre mão de alguém que tem prazer em seu progresso, em seu sucesso, em seu sonho. É por isso que a gente vê jovens se perdendo no mundo faccioso, no mundo da perdição, no mundo do alcoolismo. Mas por que, pregador? Porque esquece de dar honra para os seus pais. A partir do momento que é um filho imaturo, que não tem capacidade, que não entende nada deste mundo aí fora, começo a sair da minha casa para viver uma aventura. Eu estou abrindo mão de uma vida inteira pela uma momentânea vida. Eu estou abrindo mão de um sonho formado para um sonho falido. Eu estou abrindo mão de um projeto formado para um projeto derrotado. Mas quando eu estou na casa do meu pai, me submetendo, reconhecendo o seu amor, a sua bondade, a sua benignidade e a sua soberania, eu estou crendo que aquele alguém será que vai investir no meu progresso, na minha jornada, na minha caminhada. Escuta o que eu vou te dizer. O texto me traz a ideia de uma pessoa que não tenha maturidade nenhuma, de uma pessoa que não tenha sabedoria nenhuma, de uma pessoa que não tenha visão nenhuma e que não vai se dar no mundo afora, porque não sabe viver em lugar que não se tenha a presença do seu pai. Aleluia. Glória a Deus. Olha só, o filho mais novo pega parte do bem que o seu pai lhe deu e vai percorrer o caminho, vai chegar a uma terra distante. E o que vai acontecer? Com a falta de sabedoria, com a falta de visão e com a falta de entendimento, ele se desfaz com os bens que ele levou, com a maior facilidade da terra. Presta bem atenção. Muitos jovens na nossa geração, eu falo muito jovens porque eu sou jovem, eu tenho apenas 19 anos de idade. Muitos jovens estão se perdendo dentro da igreja, sob o coral,
são do Redentor, são do mistério, e estão se perdendo. Eu me preocupo muito com um jovem que cresce muito rápido, com um jovem que sobe muito rápido. Por que, pregador? Tu não crê no sucesso daquele jovem? Eu creio. Eu só não creio numa árvore que cresce muito rápido, porque não dá tempo da sua raiz penetrar na província da terra. O que me preocupa é que tem gente que está crescendo muito e não tem raiz. E por isso, na primeira ventania, a árvore acaba derreando, a árvore acaba caindo e não dá os frutos suficientes. Mas por que, pregador? Porque não tem raiz. É por isso que já disse que ainda havia esperança para a árvore que se foi cortada. E o exemplo de Jó vai dar dentro desse texto. Não é de uma árvore que não tem raiz, é de uma árvore que já tem raiz. E por mais que a sua raiz envelhece sobre a terra, ao cheiro das águas, voltará a produzir, voltará a crescer. Pregador, me explica o mistério desta raiz. Vai chegar a uma terra distante. E o que vai acontecer com a falta de sabedoria, com a falta de visão e com a falta de entendimento? Ele se desfaz com os bens que ele levou, com a maior facilidade da terra. Presta bem atenção. Muitos jovens na nossa geração, eu falo muito jovens porque eu sou jovem, eu tenho apenas 19 anos de idade. Muitos jovens estão se perdendo dentro da igreja, são do coral, são do reteté, são do mistério, estão se perdendo. Eu me preocupo muito com um jovem que cresce muito rápido, com um jovem que sobe muito rápido. Por que, pregador? Tu não crê no sucesso daquele jovem? Eu creio. Eu só não creio numa árvore que cresce muito rápido, porque não dá tempo da sua raiz penetrar na província da terra. O que me preocupa é que tem gente que está crescendo muito e não tem raiz. E por isso, na primeira ventania, a árvore acaba derreando, a árvore acaba caindo e não dá os frutos suficientes. Mas por que, pregador?